E a Ed já está aqui ajeitando as... Pode continuar, não tem problema, não. Hoje a gente vai fazer uma jacalhoada, Márcia. Bom dia a todos aí de casa, né, que estão nos assistindo. Vamos fazer hoje aqui a jacalhoada, que é um prato com jaca. Então, assim, começou o tempo de novo de jaca, viu? Então, assim, você que tem a oportunidade de pegar uma jaca verde, você, então... Tá. Vai poder fazer esse prato aqui hoje, então acompanhe aí. Eu quero dar uma dica para a Ed, que se ela precisar de jaca, aqui de frente à TV tem um pé de jaca enorme, cheio de jaca, tá? Poxa, se você pegar para você, deixa uma para mim também. Tá, pode tá deixar, Márcia. De preferência já depois de passada na panela de pressão. Tá, ajeita aí que daqui a pouco eu volto aqui contigo. Tá legal. Enquanto isso, o Emerson Santos traz mais um destaque pra gente no Minuto Oferta. Vai, Emerson, é contigo. Carne, barato mesmo pra você. Olha só, gente, super quarta da fraldas que você vai encontrar aqui no Baratão da Carne em todas as lojas, viu? Olha a quantidade que você vai encontrar. Mas antes, deixa eu te falar, telespectador, corre aqui. Olha aí, ó, fraldas pompom R$10,99. Olha o preço campeão, R$10,99. E tem muito mais aqui, ó. Tem fraldas aqui, o pacote de fraldas. Ah, e tem leite ninho também, fases, R$11,99 aqui, ó. Leite ninho fases, R$11,99. Fraldas aqui, Baby Sack, R$11,49. Você vai encontrar essa oferta e promoção. Tem mais fralda de R$9,99 para você não perder essa oportunidade. As fraldas creme também, R$9,99. Olha esse preço, gente, para você correr para cá. Eu estou aqui na loja do Cidade de Deus, na Zona Leste de Manaus, onde você vai encontrar fraldas. Atenção, papai, atenção, mamãe, papai e mamãe, viu? Corre pra cá, o preço imbatível. Quarta da fralda. Ei, aqui é show de bola, né? É, muito bom pra você, é claro, aproveitar a oportunidade. Olha só, mais fraldas, Pampers R$17,99. Gente, falar um negócio pra você. Hoje, fraldas é essencial, aliás, é uma necessidade. Então, não perca tempo nem dinheiro, vá no lugar certo. Aqui, é claro, no Baratão da Carne, onde você vai encontrar a quarta da fraldas e, com certeza, o preço imbatível. Ah, quer pagar suas compras também no cartão? Não tem problema não, e tira o seu cartão também, Baratão da Carne. Não tenha dúvida nenhuma, o menor preço, a facilidade, o melhor atendimento de Manaus, a quantidade, a variedade, você encontra em um só lugar, aqui no Baratão da Carne. Por isso está todo mundo aqui, ó, comprando, aproveitando e economizando, porque Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Dica da Márcia no ar, coloca na tela. Deixa comigo, Emerson. Vem cá que eu tenho uma chance imperdível para você. Quer transformar o seu futuro com mais oportunidades profissionais, melhores salários e uma carreira bem-sucedida? Então você tem que aprender inglês e espanhol. E inglês e espanhol é com o concurso de bolsas Aslan. No Aslan você vive o idioma. É uma verdadeira experiência comunicativa. Você tem aulas com quadros interativos. Tem cinema onde você assiste, escuta, aprende e se diverte. Tem Cooking Class, para você aprender preparando, criando e saboreando. Tem eventos culturais, você pode até fazer intercâmbio, sabia? E aprimorar o idioma no exterior? E tem mais, todos os professores do Aslan têm certificação internacional. Quer fazer parte do mundo Aslan? Quer aprender inglês e espanhol de um jeito completamente diferente? Aproveite o concurso de bolsas. Essa é a chance que você não pode perder. São 400 bolsas parciais e 40 bolsas integrais para inglês e espanhol. Aproveite! Faça a sua inscrição agora no site ou em um Aslan perto de você. E olha, tem unidades no Aleixo, na Cidade Nova e Grande Circular. Aslan, seu mundo começa aqui. Aslan, seu mundo começa aqui, adoro. Vem cá, meu povo, que tem gente bonita nessa TV. Tem gata entrando aqui, eu vou chamar as nossas misses plus size. Vem pra cá, Evelyn. Vem pra cá, Vanique. Vem pra cá, Camila. E vem pra cá, Sara. Vai ter final. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. O que aconteceu com a Joesse? Por que a Joesse não veio? Joesse ou Joesse? Joesse. Por que a Joesse não veio? Porque além de ficar bonita, tem que trabalhar, né, meu povo? Não é assim, não. Vai ser a final do concurso agora, sábado.
Quem fala? Quem é a porta-voz aí? A final do concurso agora dia 20, às 8 horas da noite, no Atlético Rio Negro. Atlético Rio Negro. Eu não posso ouvir falar de Atlético Rio Negro Clube, porque eu me lembro do baile preto e branco. Você já ouviu falar do baile preto e branco que tinha lá no carnaval? Não, não tem nada a ver, isso é história. Não tem, me chamando de dinossauro, gente. O que, que é isso? Vai ser sábado que horas? Os portões abrem às 7 horas da noite, mas o concurso começa às 8. Quantas pessoas estão concorrendo? Tu sabe, Vanique? Na verdade, entrou 28. E hoje, cadastraram, parece que foi 21 as candidatas que a gente viu lá que mandaram no grupo. Teve alguma seleção, alguma coisa assim, não? Teve já seleção, é, já assim. Agora o concurso já é para tirar primeiro, segundo e terceiro lugar. É, assim, quando a gente entrou, cada uma se inscreveu, fez o cadastro, aí a gente já tá, acho que uns 8 meses, né, que a gente faz foto, evento. Sei como é. Aí a gente participa de vários eventos, aí a final agora que é sábado. Aí é um grande dia pra gente, né, que a gente tá atrás de nossos looks, se preparando. Camila, pega aí o microfone da Evelyn. Camila, me diz, por que você entrou nessa de participar de concurso de plus size? Então, foi uma situação de aceitação, primeiro, entendeu? Eu tava num processo de aceitação, de gostar do meu corpo, porque eu era muito de achar que eu não era bonita, entendeu? Você e é aí, linda, todas são lindas. Hoje eu tenho essa ideia, entendeu? Hoje eu olho pra mim, olho no espelho, consigo realmente me amar. Então, é um crescimento. Eu entrei de cabeça no concurso um pouco antes, a gente tinha feito uma sessão de fotos toda junto com a Karina Lasmar, num projeto dela. Karina Lasmar, gente! Karina, prima, um beijo! E aí a gente fez essas fotos com ela, né? E ela foi incentivando a gente, né? Uma mulher maravilhosa. Empoderadíssima também. Exatamente. E aí botou a gente pra cima. Algumas meninas vieram dessas fotos junto com a gente. E outras não, outras foram atrás do concurso sozinhas, né? E pra mim foi isso, entendeu? Foi tipo aceitação. E nossa, tá sendo maravilhoso, cada vez mais. Vocês crescendo. Sabem, isso não é novidade pra ninguém, que nós temos ricos e pobres entristecidos por causa do dinheiro. Tem rico que é tão pobre, que a única coisa que ele tem é dinheiro. E a gente sabe que tem muita mulher que é macérrima, super magra por aí, mas que é super infeliz. Né, Sara? Verdade. Então, peso é uma questão de ponto de vista. Não é isso? Eu também entrei porque... Levanta mais o microfone. Eu era uma pessoa muito introvertida, tímida, não tinha nenhum tipo de vaidade. Eu não me aceitava, né, com o corpo que eu tinha. Hoje não, hoje eu já gosto de mostrar as minhas curvas, já tenho orgulho do corpo que eu tenho. Até porque a maioria aqui já somos mães, né? E o bom desse concurso é que ele não tem um limite de idade, né? Uhum. A gente tem pessoas que tá participando que tem 43 anos. Tem meninas de 18, de 19. Beleza, não tem idade não, minha gente. Aprendam isso. Convida todo mundo de novo para poder ir lá sábado. Convida. Pode convidar. Sábado vai no todo mundo Rio... lá. Sábado no Rio Negro Center, gente. A gente conta com a torcida de todos. Vai ser a partir das 19 horas. O ingresso estará à venda R$20. Lógico que vai ter no dia. E já tá. A venda já tá bombando, gente. Tá esgotando já o negócio. Obrigada, viu, meninas? Vocês são lindas, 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 lindas. A beleza mais importante é que vem de dentro. Isso não é clichê, a gente tem que se reconhecer assim, tá bom? Boa sorte pra todo mundo. Lembrando que esse concurso é a seleção para o nacional. Então, a mulher mais bonita, a mulher mais bonita que vai ser escolhida lá no sábado, vai disputar o plus size nacional, não é isso? Também. E que vai acontecer aqui em Manaus. Isso. Qual é o mês? Outubro. 12 de outubro. Obrigada. No dia das crianças ainda, vai todo mundo brincar lá. 12 em ponto. Agora sim, Emerson Santos, Minuto Oferta com você. Olha, hoje é quarta-feira, hein? Já imaginou você comer aquele tambaquizinho fritinho, ou aquele escabeche, ou a caldeirada, né? Com bastante verdura e legumes? Pois é, deixa eu te dar uma dica muito bacana pra... Deu fome aí? Deu? Pois é, olha onde eu estou! Eu estou aqui na peixaria, aqui do Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Olha o tamanho desse tambaqui, gente. Hoje tá R$ 9,99, então corre pra cá ou em uma das unidades do Baratão da Carne pra você aproveitar. Matrinchã, hein, gente? Olha aí, ó. R$ 13,99, sardinha frita. Você frita ela toda
gordinha e come inteira. R$ 14,98 também já tem esses tratados. E o filé de pirarucu, R$ 21,99. E o pirarucu aí que você vai encontrar, pirarucu, R$ 16,99. Agora vem pra cá, ó. Melhor atendimento de Manaus, o tamanho dessa loja. Eu estou ao vivo aqui na loja da Cidade de Deus. E você encontra também a parte de açougue, o suíno paguizado, R$ 8,99. Aí você encontra aí pernil, bisteca, paleta, joelho, pé, bacon, R$ 9,99 o quilo. E tem mais ofertas e promoções. Olha aí, ó. Coração bovino, R$ 6,99. Bucho mistos, R$ 8,99. Fígado, R$ 7,99. Mocotó, R$ 6,99. Picadinho aí, moído na hora, R$ 10,99. Osso pra sopa, hein? É bom demais, hein? Muito bom. R$ 4,99. Bife misto, R$ 18,99. Bisteca de costela, da costela, R$ 13,99. Tudo isso você encontra no, nas lojas Baratão da Carne, espalhados na cidade. Tem padaria. Ah, gente, é completo. O rancho da semana, o rancho da quinzena, você, olha que padaria linda, é, onde você vai encontrar pão, bolos, tortas, só delícias no Baratão da Carne, barato mesmo pra você. Intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta com muito mais no programa da comunidade, não sai daí não, fique aí, hein, senão te reino.